que não estava me ouvindo. Oi, pessoal, bom dia. Estamos começando mais esse programa da comunidade com muita música. Porque é carnaval esse fim de semana. Orquestra de Frevo, Filhos da Floresta. Todo mundo aqui, ó, vou dar ré, hein? Todo mundo aqui pra fazer essa sexta-feira especial pra você que tá do outro lado acompanhando o programa. Tudo bem? Tudo. Tudo ótimo. Esses dois aqui são menor de idade, mas eles já estão na música, minha gente, entendeu? Tudo bem? Todo mundo aqui, tudo bem? Márcio, tudo bem? Tudo. Vão ficar com a gente aqui o programa inteiro, né? E o pessoal do Frevo? Tudo ótimo, todo mundo tá cansada? Não, né? Não se cansa, porque ainda tem 1h40 de programa hoje, viu, minha gente? Nordeste, meu povo, fazendo bonito aqui. É o Nordeste fazendo, dando o tom do carnaval aqui no Amazonas, dando o tom do carnaval aqui no nosso programa da comunidade. Que gente talentosa. A TV em tempo todo tava uma barulheira danada, todo mundo movido por essa música. Todo mundo entrando nesse clima de carnaval. E claro que você aí do outro lado também vai entrar em clima de carnaval conosco, porque a gente já tá no clima de carnaval. Vai ficar todo mundo no programa hoje, porque hoje tem muito frevo aqui nesse programa. Vamos conversar sobre a banda do Theo. Na semana passada a gente conversou sobre a banda do Galo. E essa semana vai ter a banda do Theo, que vai ser o pessoal todo que vai estar lá na banda do Theo. E com uma novidade, viu? É na banda do Galo que eles vão andar durante todo o percurso, né, Márcio? Eles vão ficar andando no meio do povo. Imagina o que é o pessoal que vai seguir a banda do Galo esse ano. Vai ficar ouvindo toda essa orquestra aí no programa durante todo o percurso. Vai ser uma festa danada. E você que tem do outro lado não pode deixar de participar também. E a gente vai falar também da banda do Theo e como é que vai ser essa felicidade toda. 11h03, eles vão ficar com a gente hoje nesse programa que está cheio de coisa. Tem notícia porque ontem aconteceu muita coisa na cidade. A gente vai trazer para você os últimos acontecimentos. E hoje também tem o quê? Agora premiado! Porque fim de semana tem que ter um peixe. Fim de semana tem que ter um peixe. Se ele for uma caldeirada de tambaqui, no tucupi e no jambu, melhor ainda. É o nosso Peixaria do Almirante. Para você que está aí do outro lado acompanhando o programa da comunidade, tem esse pirarucu aqui, que é empanado com molho de camarão, e tem banana também empanada. Tem a caldeirada de tambaqui, tem a banda de tambaqui com banana frita, que o Ivan Nascimento é apaixonado. Pode deixar que o almoço do fim de semana, você que vai com toda a família comer lá na Peixaria do Almirante, pode deixar que duas pessoas é por nossa conta. Duas pessoas, dois almoços aí é por nossa conta no nosso programa da comunidade. Deixa que a gente custeia pra você, viu? O que você vai fazer? Hã? Vai ligar 3307-3950. Vai ligar 3307-3950 para dizer assim. Quando eu disser alô, você vai dizer alô? Não! Você vai dizer oi, pois não? Não! Peixaria do Almirante. Essa é a palavra de ordem do nosso programa da comunidade hoje, viu? Peixaria do Almirante. Repita! Peixaria do Almirante! Peixaria do Almirante! Dois almoços, deixa por nossa conta. Esse é o nosso agora premiado de hoje, que tem muita coisa legal. Tem música, tem notícia, tem agora premiado, tem festa, tem coisa boa, tem alegria. Tem tudo isso no nosso programa da comunidade. E claro que o nosso programa da comunidade tem você que está aí do outro lado também, ligando pra gente, 3307-3951 e 3307-3952, ligando pra gente e fazendo a sua denúncia, mandando sua mensagem, sua foto pelo nosso WhatsApp e principalmente participando desse programa, que é só alegria e alegria pra você. Mas o programa é muita alegria, porque a gente sempre está feliz com você que está aí do outro lado, mas é também notícia. E, gente, que início de ano problemático para o estado do Amazonas. O ano começou com rebeliões, massacre do nosso sistema prisional. O ano começou com o aumento da tarifa de ônibus e, em decorrência disso, manifestações, reclamações. E ontem, 5 ônibus queimados. Olha só o que é isso, um caos. Caos do transporte coletivo em Manaus. Empresários recolhem 100% da frota depois de ataques criminosos e usuários ficam sem ter como voltar para casa. Imagina só o que é isso, minha gente. O que que é você sair para ir para aula à noite, sair para ir para o trabalho e 9 horas da noite não ter como voltar para casa? Porque simplesmente 5 ônibus foram incendiados em ataques criminosos, ataques de vândalos,
E quem ficou no prejuízo foi a população. É pra acabar, né? E não acaba por aí, não. Presos fazem batidão de grades na cadeia pública Raimundo Vidal Pessoa. Polícia tem que fazer revista hoje de manhã. E, gente, não tem fim. Já tem prazo para fechar a cadeia pública Raimundo Vidal Pessoa. Ela vai até o dia 30 de abril com prorrogação a 15 de maio. Então vai fechar a cadeia pública. Tem que ter paciência. Aí o que aconteceu? A polícia foi lá, fez uma recontagem. Da última vez havia tido notícias de fugas na cadeia pública Raimundo Vidal Pessoa. Descobriu-se depois que tinha preso escondido no forro. Foi dado como foragido, foi dado como fugitivo, mas estava escondido no forro, ou seja, está um caos. A situação está controlada, porque a polícia teve que entrar para assumir o controle, reassumir o controle e acabar com a bandalheira, mas a confusão ainda está instalada no nosso sistema prisional. Não acaba por aí não, viu? Tem gente que está do lado de fora querendo entrar. Tem gente que está do lado de fora querendo entrar no sistema prisional. No Nova Esperança, zona oeste da cidade, homem é encontrado morto com mãos e pés amarrados. Quem cometeu o crime vai ser descoberto, não tenho dúvida nenhuma. É destaque que vem lá da zona oeste da cidade para você que está aí do outro lado. Tem destaque, tem mais destaque na zona oeste também. Você que está aí do outro lado acompanhando o programa da comunidade. Tem também outro crime cometido na Zona Oeste, além desse que eu acabei de trazer para você, que o homem foi encontrado com mãos e pés amarrados em um igarapé. Também foi preso um homem com drogas e um revólver calibre 38 no Tarumã, também Zona Oeste da cidade. Você que tem do outro lado, olha aí. Polícia estava vendo ele na rua, acabou que estava meio suspeito, polícia foi lá, parou, achou com ele drogas. Deu uma pressão, e aí, só tem droga contigo? Acho que não tem não, deve ter arma também. Acabou entregando uma arma, munições ainda intactas, não deflagradas, e tá aí o balanço. Foi preso, tá querendo entrar no sistema prisional. Vou dizer uma coisa pra vocês, viu? Quem tá na criminalidade, a hora de sair é essa. A hora de sair é agora. Ou agora não é um bom momento não, é melhor sair logo da criminalidade. Na Zona Sul, casal é preso com drogas e munições na Cachoeirinha. É destaque também que a gente vai trazer para você. Crime na Zona Oeste, prisão na Zona Oeste, prisão também na Zona Sul da cidade. Tá aí, ó. Cada vez mais as mulheres envolvidas na criminalidade, infelizmente, cada vez mais as mulheres envolvidas com crime. Tá aí para você que tá aí do outro lado acompanhando o programa da comunidade. Esse aí também é balanço que a gente traz. Em Parintins, vamos trazer notícias de Parintins. Homem é agredido dentro da cadeia do município, tem braços quebrados e quase teve os olhos perfurados. Para você ter uma ideia do que é, a criminalidade e do que é essa confusão toda que está o nosso sistema prisional, não só aqui na capital, no interior também. Esses e outros destaques a gente traz agora no programa da comunidade que já começou. E a gente começa essa edição do nosso programa da comunidade trazendo para você que está aí do outro lado o que foi que aconteceu ontem na cadeia pública Raimundo Vidal Pessoa. Nessa noite, policiais militares e grupamentos de choque e ROCAM e também do Canil fizeram uma vistoria na cadeia pública Raimundo Vidal Pessoa no centro depois de um batidão de grades. É destaque que a gente vai trazer para você. É o Bruno Fonseca foi lá conferir e vai trazer informações para a gente agora aqui na tela. Fica ligado. Pois é, foi na noite desta quinta-feira que aconteceu aqui na cadeia pública Raimundo Vidal Pessoa um tumulto de presos que fizeram um batidão de grades por conta de um interno que estava passando mal e precisava de atendimento. A Polícia Militar foi acionada, fechou a Avenida 7 de Setembro. Uma unidade do SAMU veio para prestar apoio e o detento foi encaminhado ao atendimento hospitalar. A situação foi controlada e não houve nenhum indício de princípio de rebelião, como foi anunciado nas redes sociais. Eu volto com você no estúdio. Obrigada, Bruno Fonseca. A rede social é uma bênção e pode ser também uma coisa muito ruim. Pessoal que gosta de tocar o terror, gente que é irresponsável, que não tem nenhum compromisso com a sociedade, não tem compromisso nenhum com o bem público, com o bem maior, fica fazendo viral na sociedade, nas redes sociais e causando terror, causando pânico. Não foi nada de rebelião, foi uma manifestação dentro do presídio, não teve armamento, não teve nada disso para poder acudir o preso. Foi isso que aconteceu. Mas ainda assim a polícia, para se antecipar,
se prevenindo, entrou na cadeia pública, fez uma análise, fez uma vistoria ali, verificou se os presos estavam no local. Outros, hoje de manhã, mais 60 policiais entraram novamente, fizeram uma recontagem. Ontem eles chegaram lá na cadeia pública Raimundo Vidal Pessoa para conter os ânimos, para despistar logo qualquer indício de rebelião. Chegou lá na cadeia, contornou tudo, fez o atendimento do preso e hoje pela manhã 60 policiais estiveram lá para fazer uma recontagem, para verificar se todos os presos estavam nos seus devidos lugares, se o número de presos estava o mesmo, se não havia tido nenhuma fuga e se estava tudo sob controle. Foi hoje de manhã. Agora, gente, é preciso que a gente tenha responsabilidade quando vai publicar alguma coisa de rede social. Principalmente, se você não é o autor do que está sendo escrito, não redistribua, não compartilhe, não mande para grupos de WhatsApp, não faça nada disso se você não tiver a certeza de que aquela notícia é real, de que aquela notícia é verdadeira. Filtre o que você recebe no WhatsApp. Filtre o que você recebe em Facebook e o que você recebe em direct de Instagram, por exemplo. Filtre, não mande para os outros, não seja propagador da má notícia, não seja o mensageiro da agonia. Falando muito claramente para você que tem do outro lado. Você está acompanhando fotos ainda de ontem à noite e essa foto é de hoje de manhã. Essa foto é de agora de manhã. Aquela foto anterior, você que está aí do outro lado acompanhando, foi na madrugada para amanhã de hoje. Aí é o batalhão da polícia de choque fazendo essa contagem dos presos para verificar se está tudo sob controle. Cadeia pública Raimundo Vidal Pessoa está sob controle. Não teve rebelião, não teve ameaça, não teve nada disso. O que aconteceu foi uma gritaria para poder pedir ajuda para um preso que estava passando mal. O preso foi atendido. Foi uma unidade do SAMU até a cadeia pública Raimundo Vidal Pessoa e está tudo sob controle. Não vamos criar polêmica, não vamos inventar coisa para fazer notícia que não está acontecendo. Nós precisamos ter responsabilidade com relação ao que a gente noticia. Nós precisamos ter responsabilidade com o que a gente propaga nas redes sociais. Rede social é para serviço público? É, para você ajudar, para você colaborar com informações, pedir ajuda. Muitas vezes pessoas estão desaparecidas e você acaba pedindo ajuda. Então, é para isso que servem as redes sociais. Nada de ficar propagando má notícia, dizendo coisa ruim e, principalmente, divulgando coisa que não é verdade. Ok? Tá tudo sob controle. Qualquer informação que você obtenha por meio de redes sociais, se certifique de que aquela informação é verdadeira antes de publicar qualquer coisa no seu Facebook, no seu WhatsApp, divulgar notícias que são fantasiosas nos seus grupos pessoais. Vamos lá, minha gente. Nada de ninguém ser mensageiro da agonia. Nada de divulgar coisa que está errada e coisa que está enganosa. Vamos lá. São 11 horas e 14 minutos, você que está acompanhando o programa da comunidade. A gente vai trazer informações agora de economia. A crise no comércio tem feito muitas lojas e empresas fecharem as portas. Já são mais de 1.000 lojas e quase 6 mil empresas fechadas. Quem ainda tenta manter o negócio tem buscado se reinventar. Tem que usar a criatividade. Tem que saber o que o cliente está procurando, o que o consumidor quer para poder atender a necessidade do consumidor e manter o seu negócio em funcionamento e empregando gente. São 11 horas e 15 minutos, vamos acompanhar na tela. Lojas fechadas ou com placa de aluguel. Esse cenário agora faz parte do vai e vem de gente no centro de Manaus. Foi para não fechar que este empresário transformou a loja dele em duas. Essa está quase pronta para alugar. Dividi a loja no meio, que é para mim diminuir a despesa e funcionária. E tinha 16 funcionários, hoje eu tenho só 6. Foi por causa da crise econômica que o movimento caiu bastante aqui na área central de Manaus. Eu acho que é a falta do dinheiro, porque a gente só faz as compras com dinheiro, né? As vendas no comércio no centro caíram 6,2% em 2016 em comparação com o ano anterior. Resultado, demissões e lojas fechadas. Quem mais fechou as portas em 2016
foi o comércio. Segundo uma pesquisa da Confederação Nacional do Comércio de Bens, Serviços e Turismo, o varejo do Amazonas registrou o fechamento de 1.600 estabelecimentos com vínculos empregatícios. O número é 3 vezes maior do que o registrado em 2015, quando 491 lojas fecharam as portas. Representa desemprego, representa perda de renda para o cidadão e, acima de tudo, os negócios se encolhem de tal maneira que afeta a própria arrecadação do estado do Amazonas. A expectativa dos lojistas é que essa crise passe logo. E como essa banda de carnaval que deixa alegria. Animação é tudo que nós precisamos. Animação é tudo que nós queremos hoje em dia, para levantar nosso astral. E já tem empresário superando a crise. O Edson transformou essa loja em galerias. No final do ano nós inauguramos um empreendimento, uma galeria, aqui na rua Doutor Moreira, e eu acredito que essa crise ela está começando a ser quebrada, né? E a aposta da Edneia é num salão de beleza. A gente tem que apostar, né? Mediante a crise, a gente não pode desistir nunca. Gunther investiu em uma loja de roupas fitness. E olha, é possível vencer a crise. O empresário já vai abrir a segunda loja. Começou lá atrás, numa primeira loja menor, né? Depois viemos para cá, ampliamos. E graças a Deus, até agradecer nossos clientes. Não foram só os lojistas que amargaram um 2016 difícil na economia. Os microempresários também. No ano passado, 7.990 empresas individuais foram abertas no Amazonas. Mas 5.900 delas fecharam, mais de 80%. A falta de planejamento, a falta de conhecimento na gestão do negócio e a falta de tecnologia são fatores que motivam esse grande número de fechamentos. Pior ainda, o Amazonas possui a maior taxa de mortalidade de empresas no país, 33%, enquanto a média nacional é de 23%. Segundo o Sebrae, 80% das microempresas no Amazonas estão na informalidade, o que prejudica quem trabalha na formalidade. Essa alta informalidade, ela causa distorções no mercado. Por um lado, ela continua movimentando a economia, né? A empresa na informalidade continua tendo faturamento, né? Gerando alguns negócios, mas em compensação ela não paga tributos. E ela não pagando tributos, ela afeta a arrecadação do Estado e afeta os serviços que o Estado tem que prestar. E de altos e baixos que o comércio amazonense vai superando a crise econômica. Olha só, gente, o que eu posso dizer dessa reportagem que a gente viu aí é que programação e planejamento são a alma do negócio. Você, para poder fazer a sua empresa e abrir a sua empresa, você precisa se programar, você precisa se planejar. Tem um curso, vários cursos são feitos no Sebrae para poder trazer essa preparação para você que quer instituir o seu próprio negócio. Você tem que fazer um curso de projeto de negócio para você poder entender plano de negócio, para você poder entender quanto você gasta, o que você precisa fazer para poder manter o seu negócio em pé. Não é só assim, quero fazer um café da manhã, vou lá e vou abrir o café da manhã sem saber quanto você pode ganhar em cima de um pão com tucumã e queijo coalho, quanto que vai sair para você o custo do tucumã e do queijo coalho, quanto que vai sair para você o custo do café com leite. Tudo isso é preciso ter programação. E muitas vezes é muito mais barato você manter a sua empresa na virtualidade, ou seja, num site, num Instagram, numa rede social, do que fazer um ponto físico. É importante ter isso em mente, é importante você saber exatamente qual é a vertente, qual é o seu público-alvo para você poder investir. Não é simplesmente, sou boa de bolo, sei fazer bolo gostoso, vou fazer uma loja de bolo. Não é assim. Vou abrir uma confeitaria para fazer bolo simples. Não é assim. Tem que ter toda uma programação para você não fechar suas portas no primeiro ano. São 11 horas e 20 minutos. Você que está aí do outro lado acompanhando o programa da comunidade, vamos lá, que tem dica aqui. É aquela hora em que a gente para tudo que está fazendo para prestar atenção na Divicom. Dá uma olhada aqui que eu tenho que conversar com você aqui. Meu papo é reto. Meu papo é aqui, ó, direto com você. Vem cá, vem. Gente, nada de passar 2017 com aquela gordurinha localizada, hein? Dê adeus à gordura localizada com Imecap Redutor de Medidas. Veja aí o depoimento de quem usa Imecap Redutor. Eu tinha problemas com gordura localizada na região da barriga e pneuzinhos. Usei diversos produtos e não deu certo. E uma amiga me indicou Imecap Redutor.
Adorei, comecei a tomar as cápsulas, a passar o creme. Em poucas semanas comecei a ver o resultado. E tô adorando e vou continuar usando com certeza. Viu só? Imecap Redutor de Medidas tem eficácia comprovada na redução da gordura abdominal e dos quadris. Imecap Redutor age nas camadas mais profundas da pele, quebrando as moléculas de gordura mais resistentes. E não importa se é verão ou não, para reduzir uma barriguinha ou aquele pneuzinho. Use você também Imecap Redutor de Medidas. Imecap Redutor está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais somente nas drogarias Farmabem. Ao chegar à farmácia, exija Imecap Redutor de Medidas. Agora, se lhe oferecerem outro produto, não aceite. Troque de farmácia, mas não troque de produto. 11 horas e 21 minutos, você que tem do outro lado, se prepara para esse 2017, viu, minha gente? E se prepara para ouvir as notícias daqui a pouquinho, depois do intervalo, são 11 horas e 21. Você que tem do outro lado, a gente vai trazer ainda nesta edição do programa da comunidade um verdadeiro caos, uma verdadeira confusão a noite de ontem. Pelo menos 5 ônibus foram incendiados em ações criminosas e fizeram com que milhares de pessoas ficassem nas paradas de ônibus sem ter como voltar para casa. É destaque que a gente vai trazer daqui a pouquinho, depois do intervalo.